tudo de mim. Eles... Você está certa. Você deveria ter vencido. Ah, é. Eu deveria ter vencido. Tormenta, eu, Rockmoth, lhe dou o poder de se vingar deles como a minha garota do tempo. Você só precisa trazer os Miraculous para mim. Pode fazer isso? Posso. Essa é minha garota do tempo. Mostre ao mundo quem é a garota do tempo de verdade. Vamos, a gente vai andar por ali tranquilamente, como se por acaso a gente estivesse passando por lá. E depois? E depois, eu vou convidá-la pra tomar um sorvete quando a sessão de fotos acabar. E aí a gente vai se casar, viver feliz pra sempre numa casa linda, ter 2 filhos. Não, 3! E um cachorro! Talvez um gato. Não, esquece o gato. Um hamster! Eu adoro hamster! Que tal começar com o por acaso passando por lá e depois vemos se conseguimos esse sorvete? Maravilha, ótimo! Agora eu quero ver a fome nos seus olhos. Lembrem-se, tranquilamente. É só andarmos tranquilamente. É, mais invisíveis impossível. Tá, vamos começar de novo. Você viu aquilo? Ele deu tchau pra mim. É, eu também vi. É bem normal, já que são da mesma sala. Eu sou a Tormenta, a única garota do tempo que sempre consegue acertar a previsão. E infelizmente pra você, garotinha, tem uma frente fria horrorosa chegando agora. Alguém me tira daqui! Socorro! Socorro! Ótimo, é isso! Agora me dá aquele sorriso de quando a mamãe traz o espaguete. Tá, e agora? Oh, não! A mamãe derrubou o espaguete. E você tem que comer o espaguete do chão. E você fica com muita raiva. Muita raiva. Isso! Marinette, eu quero um balão da Mirella. Posso? Marinette? Marinette! Ei, silêncio! Vem comigo, Tampinha. Eu vou comprar o balão. Não, eu quero ir com a Marinette. Deixa comigo. Eu sou a babá dela. Mas e o Adrian? Cadê a Mirella? Aconselho que todos que votaram na Mirella saiam daqui agora, porque vai ficar muito tempestuoso. Ai, esperem! Tarde demais. Vem, vamos voltar. Eu quero ir no carrossel. Hã? Não, agora não. Eu tenho que voltar pra lá. Mas você prometeu. Você não vai quebrar sua promessa, vai? Ai, por favor, não faz os olhinhos de boneca. Você sabe que eu não consigo dizer não pros olhinhos. Oh. Legal! Toma outro. Oh, não. Esse garoto comeu espaguete demais. A gente precisa de mais energia, mais romance. A gente precisa de... uma garota. Você! Preciso de outra pessoa. Quem? Eu? Sim, para posar com o senhor.